aqui, achei aqui, coloquei ali, só consigo dar seu lado, mas estou aqui, não sabia que nem de tanto estou aqui. Você tem uma última marca da minha vida, claro. Kabuletis rajonis sopel chai subanši ir tipiri dava kavet. Romisats haurebelis sahlis da damkhmare satavso. Chregisas oriata švidas otkhmus da otkhis abzolo vazna. AKM-is da AK-samus da totkhmetis modelis automatorit sesas roli iarari. Skvadaskva tipis otkhi khelkumbara. Ori khisht dan da valteris tipis pistoleti amovighet. Ekspertizis daskvit amoghebuli iaragi da sabzolo masala sasrolad vargisia. Kamodzieba sesas roli iaragis da sabzolo masalis martsatsinavdegot shezena shenakhvis pakts emimdinareobs.